esse é um vídeo. Eu não sei o que falar. Gente, não ligando barulho. Vai ter provavelmente muito barulho e eu vou pausar. E quando tem barulho. Eu vou botar na música por enquanto, já que eu não estou falando. É só isso, eu vou gravar essa toda mesmo. Ó, gente, eu vim avisar aqui que eu vou pausar. Aí quando eu chegar lá no canto onde eu estava, aí eu vou voltar. Espera aí.